Fique agora com uma palavra de Deus para abençoar sua vida. Um culto realizado na Igreja Assembleia de Deus, Catedral da Família, em Goiânia, Goiás. Renato Venâncio, você está feliz pelo Renato estar aqui nesta noite para ministrar mais uma vez os nossos corações? Se está, diga bem forte, amém. O que nós podemos dizer a ele? Amém. Estenda a sua mão para cá mais uma vez, vamos orar, abençoando, né, a sua bênção para nós recebermos a bênção do Senhor também. Deus, aqui está o teu servo, meu Deus, Renato, que estará ministrando a tua palavra. O Senhor, meu Deus, marcou esse dia para que ele pudesse estar aqui, ó Deus, entregando, meu Deus, aquilo que o Senhor quer que ele fale aos nossos corações. Pai, faça com que cada um de nós, o nosso coração, possa estar aberto, receptivo para aquilo que o Senhor deseja falar com cada um, ó Pai. Abençoa a tua palavra na boca do teu servo. Unge, meu Deus, traga intrepidez, direcionamento em todas as coisas. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Tá ligado? Tem poucas pessoas que sabem disso. Descruza teus braços, por favor, todos. Obedece o profeta, vai. Depois você vai entender o porquê disso. Descruza assim, solta assim. Faz, por favor, irmão, todos, assim. Isso. Quando eu disser a palavra tá ligado, você bate uma palma e dá um grito bem alto que vai chegar no Serra Dourada, tá bom? Mas o grito tem que ser alto. Vamos lá. Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? Levanta as duas mãos para alto, assim, por favor. As duas mãos, estica o braço. Fecha os olhos. Fala, eu repreendo. Ih, tá muito fraco. Fala, eu repreendo todos os demônios da minha casa, da minha vida, da minha família. É uma ordem. Sai agora. Sai agora. Senhor Jesus, o que eu vim buscar, com certeza, já estou levando. A minha vitória. Quem crê, fica de pé e dando glória a Deus aí. Aleluia! Glória a Deus. Aplaude acima da tua cabeça, por favor. Quem é que grita glória a Deus? Grita glória a Deus aí. Aleluia! Oh, glória! Alabahashuri kebigosamba da Arábia. Irmãos, hoje é a noite do teu milagre. Quem crê, diz amém. Pega na mão do teu companheiro, da tua companheira, se você está solteiro aí, não tem importância, pega na mão dele do mesmo jeito. Aleluia, você é profeta. Isso, quem está sentado, por favor, com toda educação, vamos orar, porque quanto mais oração, mais poder, quanto mais oração, mais milagre. Irmão, quanto mais oração, mais coisas tremendas Deus vai continuar fazendo. Quem queria dar glória a Jesus aí? Eu, quando eu entrei por essas portas, essa madrugada, eu estive orando para esse culto. Eu estive orando desde domingo, quando eu saí daqui do culto, que eu vim assistir o culto aqui no domingo. Foi uma bênção, ministração do pastor Salmo. E eu fui para o monte, a pastora Marisete, ela me deixou lá no monte do seu esposo. E eu fiquei orando. E eu falei assim, Senhor, eu quero que quarta-feira seja um culto impactante. Sabe aquele culto que marca a tua vida, que marca a nossa história? Eu falei assim, Deus, eu quero que seja um culto que todos... Por favor, prepara a tua glória, porque eu não estou aqui brincando. Eu me consagrei muito para esse culto. Aleluia, prepara bem o teu glória. Eu falei assim, meu Pai, que todos que entrarem por aquelas portas, quem entrar ligado e glorificar o teu nome vai receber o maior milagre de 2013. Quem crê? Não, quem crê, levanta as duas mãos e dá o maior glória a Deus aí. Aí Deus me mostrou, me deu uma visão. Segura a mão do teu irmão, por favor, que nós vamos orar agora, por favor. Deus me deu uma visão e eu vi, irmãos, no meio da igreja, uma nuvem muito negra. E essa nuvem, ela é como se ela quisesse bloquear, impedir com que algumas pessoas pudessem receber o que Deus tinha preparado para os cultos. Você sabia que a cada culto que você vem, cada culto, não só que você vem na igreja, quando a Bíblia diz, quando o povo de Deus se reúne, alguma coisa acontece, tem que acontecer alguma coisa. Deus não libera ninguém de mão vazia. Você sabia que você está levando uma grande vitória aqui? Ei, está muito fraco esse glória a Deus, vou falar de novo. Você sabia que você está levando uma grande vitória aqui hoje, irmão? Ei, vou falar de novo. Você sabia que você não pagou nada? Você não pagou um real? É, profeta, mas eu dei a oferta. Não, mas aqui... E outra coisa, você ainda deu pouco. Incomparado com o que você está recebendo aqui.
ganhar? O que eu estou ganhando aqui? Sabe qual é o maior milagre que você está recebendo aqui nessa noite? Fala bem alto assim, qual, Renato? Fala, qual, Renato? Você sabia que quando você acorda, você respira, abre aqueles olhos? A cada dia que você acorda, Deus fala assim: meu filho, a minha promessa ainda está de pé na tua vida. Ué, por que você fala isso? Porque a Bíblia nos dá o respaldo de dizer que todos os dias nós somos entregues à morte. Então quer dizer que você morre todo dia. Vira pro teu irmão e fala para ele assim: meu irmão, tu morreu essa madrugada. Está na Bíblia, hein? Romanos capítulo 8. Está ou não está? Está na Bíblia. Ué, como assim? Presta atenção. Quem é que já dormiu e acordou assim, ó? Quem se me acordou? Quem já acordou assim? Levanta a mão, confessa. Olha lá. Batalha espiritual. O tema da pregação hoje é, fala comigo, vencendo, vencendo. Mais forte, vencendo, vencendo as batalhas espirituais. Prepara a tua glória, por favor, bem alto, que eu vou falar aqui, ó. O diabo, não só o diabo, mas tem muita gente querendo ver tua derrota. Vira o teu irmão e fala pra ele assim, ó. Sabia disso, irmão? Sabe quem são as maiores pessoas que quer ver teu mal? É quem está do teu lado. Que isso, irmão? Vira pro teu irmão e fala pra ele assim, ó. Fica tu sabendo, é isso mesmo, o recado. Mas tem um homem de branco que desceu aqui de mão furada. Vou falar de novo, o homem de branco com as mãos furadas, ele está aqui e manda te dar um recado. Quem glorificar o meu nome, eu vou queimar macumba, inveja, olho grande, não tem feitiço, não tem nada. Hoje é noite do teu milagre. Não, quem crê, levanta as duas mãos e dá a maior glória para Jesus aí, ó. Levanta a mão dele, levanta a mão dele, vamos orar. Isso. Fecha o corredor, por favor. Levanta a mão dele, por favor. Isso, irmãos, olha aqui para mim, clama, não é aquela oraçãozinha assim, ó. Sabe aquela oração de gente fina, de light, Senhor meu Deus e meu Pai, profeta, só um minutinho, Jesus amado, aí está o irmão, Deus queima, envia um anjo lá no qual é o nome do hospital? HGG, vai lá no Hugo, Senhor, repreenda aquela pomba gira. Jesus, queima o capeta. Jesus, aí o pastor, pisa no capeta, irmão, pisa. Ai, Jesus. Tu vai clamar. Clamar é diferente de oração, que oração é diferente de reza. O que é reza? Ave Maria, cheia de graça, eu convosco, bendito sois vós entre a mulher e bendito o fruto do vosso ventre, amém. Santa Maria, Mãe de Deus, reza. Fala comigo, reza. Palavras repetitivas. Renato, o que é oração? Senhor, em nome de Jesus, sabe aquele problema? Sabe a minha vizinha? O nome dela é Solange, ela é invejosa demais, meu pai, misericórdia. Não estou dando conta daquela inveja. Senhor, manda um anjo para calar a boca dela, porque senão eu que sou carne aqui, eu vou ter que tirar satisfação com ela. Oração. Ora e age. Jesus, abre a porta de emprego. Você vai orar e vai agir. O que é clamor? Fala assim, o que é clamor? Fala. Deus! Não aguento mais ficar solteira! Um amigo meu fez isso. Pensa naquele cara que, sabe? Bem pipa voada. Você sabe o que é pipa voada, irmão? Pipa voada é um cara que bagunçou muito, pegou muita mulher, entendeu? É um linguajar lá do Rio, pensei que você soubesse, desculpa. E eu falei assim, rapaz, vai clamar. O que é clamar? Eu ensinei, dia 31 de dezembro, uns 6 anos atrás. Aí ele está lá no monte. Deus! Se tu existe, envia minha varoa! Aí ele. Aonde que ela está? Aí ele não teve a resposta. Aí ele foi para casa. Dia 1 de janeiro, dia seguinte, uma voz falou para ele assim: vai para a praia fazer uma caminhada. Falei, aí ele falou assim: sai, capeta. Aí aquela voz de novo:
meu filho, levanta, vai para a praia fazer uma caminhada. Estou com sono, estou cansado, estou sem. Primeiro que eu estou até sem voz. Sai, demônio. Aí quando ele falou, quando ouviu pela terceira vez, ele obedeceu. Está caminhando lá. Quem ele encontra? Quem ele encontra, irmão? Casou, está sossegado, foi curada, ex-paquita da Xuxa, Ana Paula Almeida, foi curada, Deus me deu a revelação do nome do filho dela, falou da enfermidade que ela tinha no útero, foi curada, já nasceu o Davi, já está no segundo filho, já estão com 6 anos de casado. Dá um glória a Jesus aí, dá um glória a Jesus. Quem crê em milagre, dá um glória bem alto aí, vai. Então você vai clamar junto comigo, levanta a mão do teu irmão, por favor. Isso, irmão, um minuto. Deus não precisa de muito para fazer milagre. Então você vai, grita, grita, por favor. Eu não sei o que você precisa, não sei qual é a outra perseguição. O tema da mensagem é vencendo as batalhas espirituais. Levanta bem alta a mão dele, fecha os olhos. Começa dando glória, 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 glória. Isso, irmão, show de bola, isso mesmo. Mais alto, por favor, mais alto, mais alto, mais alto, mais alto. Pai, no nome de Jesus, nós queremos te invocar. Começa a orar, igreja. Pai, que esse culto hoje venha a ser tremendo. Eu já te glorifico pelo ministério de louvor. Eu te glorifico, meu Pai, pela tua palavra. Eu te glorifico já pelas revelações. Eu te glorifico, meu Pai, pelo culto das mulheres. Eu te glorifico, meu Pai, pelo retiro dos jovens, ministrado pelo pastor Eduardo. Eu te glorifico por esse povo que está aqui hoje. Demônio do inferno, pega a tua bagagem agora. Sai da nave da igreja, sai do nosso caminho, sai dos carros, sai das crianças, sai, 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 sai. Senhor, vai dando vitória para o teu povo, dá vitória para a tua igreja, cura agora a enfermidade, repreenda agora, meu Pai, porta fechada, repreenda agora a inveja, o olho grande, que caia por terra agora. Eu já recebo e já declaro o meu, o nosso milagre. Quem crê, levanta a mão bem alto e fala: eu creio. E tomo posse da minha vitória, em nome de Jesus. Aplaude acima da tua cabeça, por favor. De pé ainda, por favor, é um versículo só. 2 Coríntios, capítulo 10, versículo 4. De pé ainda, por favor, com reverência à palavra. 2 Coríntios, capítulo 10, versículo 4. Em tempos de guerra, canta, nunca pare de lutar, não baixe a guarda, nunca pare de lutar. Em tempos de guerra, nunca pare de adorar, libera, o que ó, profetiza sem parar, o escape, o descansa, cura, recompensa, sem o que? Sem demora, o escape, o descansa, cura, recompensa, vem, sem o que? O escape, o descansa, cura, recompensa, vem. O escape, o descansa, cura, recompensa, vem. Sem demora. Aleluia. Porque as armas da nossa milícia não são carnais. Fala comigo bem forte: carnais. Mas sim poderosas em Deus para destruição das fortalezas. Amém, igreja? Amém, igreja? Amém. Mais uma vez, vamos lá. Porque as armas da nossa milícia não são carnais, vírgula, mas sim poderosas em Deus para destruição das fortalezas. Levanta tua mão direita, fala comigo assim, ó. Eu recebo uma arma agora e eu vou combater ela. Toda a força do mal, em nome de Jesus. Só dá uma olhadinha pro teu irmão, fala essa palavra e senta, por favor. Fala para ele assim, ó. Meu irmão, Deus é contigo. Pode falar para ele. Pode sentar, por favor. Aleluia. Glória a Deus. Tema da mensagem, mais uma vez, irmãos, é o seguinte: vencendo as batalhas espirituais. Fala comigo, vencendo. Mais forte. Me ajuda a pregar aqui, vai. Mais forte, vai lá. Vencendo
as batalhas espirituais. Você sabia que para você vir para o culto hoje, você enfrentou uma batalha espiritual? Não, Renato, eu cheguei em casa, liguei, amor, vamos para o culto? Não, love, daqui a pouco vai começar o jogo. Aí o outro, não, amor, vai passar agora o último capítulo da novela tal, Salve Jorge. Não, hoje está passando a Fazenda de Verão. Você enfrentou uma batalha. O diabo não queria que você viesse para a reunião hoje aqui. Você travou uma batalha espiritual. Você sabia que a palavra de Deus está relatando que é para que nós venhamos orar, para que Jesus não venha arrebatar a sua igreja, nem no sábado e nem no inverno? Não sabia não, Renan. É. Por que sábado? Sábado é o dia que muita gente não trabalha. Vamos botar assim, 50%. Uns trabalham, outros não. Sábado é o dia de noitadas. Sábado é o dia que o pessoal dorme até mais tarde, para quem não trabalha, quem não estuda. Sábado é o dia de festa, de baladas, de lazer. Ninguém está preocupado em ir para a igreja nos sábados. Por que no inverno, Renato? Inverno, como diz a palavra de Deus, caiu uma gotinha de água. Ai, não vou para a igreja não, está frio. É bom ficar em casa, porque a gente toma um chocolate quente, sabe? E outra coisa, é difícil, amor, te encontrar em casa. A gente fica aqui, um esquentando o outro, né? Transmitindo carinho, amor. É difícil a gente estar junto. E aqui o apóstolo Paulo, ele falava o seguinte, ele escreve aos Coríntios, para mostrar à igreja que todos os problemas que estavam ocorrendo naquela época, não era nada mais, nada menos, senão uma batalha espiritual. A Bíblia diz assim, em Efésios capítulo 5, nós demais irmãos meus, versículo 10, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Pois bem, pelo que tão somente a minha, a tua luta, não é contra a carne, e nem muito menos contra o sangue, foi falado sobre transfusão de sangue aqui, e ele diz, a tua luta não é contra a carne e nem contra o sangue, vírgula, mas a minha luta, a nossa luta é contra todos os principados e potestades do ar. Aí eu fico pensando, quando eu me preocupo em querer lutar contra o meu próximo, o diabo está aplaudindo, está batendo palma, o diabo está rindo da minha cara, está rindo da nossa cara, aleluia, porque ele também é um bom entendedor da palavra, aleluia, sabe muito bem a palavra, muito melhor do que eu, qualquer pastor, qualquer pessoa aqui na terra, e ele vê o seguinte, olha lá, aquele jovem ali não está vivendo o que está na palavra, por que que ele está fazendo fofoca com o nome da outra? Aquela irmã ali, ó, ela sabe que ela tem que ser submissa ao marido, por que que ela quer mandar dentro de casa, e sabendo que ela tem que ter respeito, e tem que ser mais submissa? Aquele filho não está ouvindo a palavra, por que que ele está batendo de frente com o pai dele, por mais que ele tenha 12, tenha 15, tenha 18, pode ter até 30 anos, enquanto estiver debaixo da asa, da proteção do pai e mãe, tem que obedecer, e Deus não aceita desobediência. A Bíblia diz em Deuteronômio capítulo 28, ei filhos amados, quer ser próspero, quer ser rico, diz o seguinte, e será que se ouvires a voz do Senhor teu Deus, tendo cuidado de quê? Olha aqui ó, de guardar. Guardar o quê? Todos os mandamentos que eu te ordeno hoje. Hoje, dia 30 de janeiro de 2013, eu estou te ordenando. Me obedeça. Aleluia. Se você for obediente, tu vai ter o melhor dessa terra. Quem crê, levanta a mão da glória a Jesus. Aí eu tenho uma resposta para você, porque com certeza, alguns que estão aqui no culto hoje são leigos. O que é pessoa leiga, que não conhece a palavra de Deus? Eu tenho uma resposta. Aí você questiona, ah, beleza Renato, pois bem, mas aí você está falando que a gente tem que ser obediente? Vamos lá, obediente no sentido de obedecer a palavra, obedecer a escritura, não pode pecar, não pode adulterar, não pode fumar, não pode roubar, não pode matar. Não, não estou falando os tipos de pecado. A Bíblia diz, tudo, eu tudo posso. Posso tudo. Renato, eu posso ir para a praia? Posso. Renato, posso ir para a piscina? Pode. Renato, eu quero tomar um banho no Rio Araguaia. Posso. É bom lá, irmão? É. Renato, eu posso ir para Caldas? Chega lá e... Pode, pode tudo. Mas, você acha que determinadas atitudes, comportamentos que você tem, Jesus faria? Aí que são eles. Aí que está nele. Você canta direto, cantou. Entra na minha casa. Canta, canta, vamos lá. Entra na minha casa.
segura, segura. O primeiro você relatou o quê? Para ele entrar, para ele entrar onde? Por favor, me ajuda a pregar. Fala alto, para ele entrar onde? Por que a sua casa tem guerra? Ah, não sei, irmão. Quanto mais eu oro, parece que as coisas mais pioram. Não. Você tem que orar e agir, irmão. Deus já mandou você calar. Por que você fica insistindo com o teu esposo? Ah, se você não for para a igreja, já viu, hein? Vou te deixar de jejum. Não precisou falar, você entendeu, né? Quem é casado entendeu. Tá ligado? Tá ligado? Você entendeu. Eu já vi esse caso, por isso que eu estou falando isso. A mulher chegou e falou, Renato, pastor, eu chamei o marido para ir na cruzada domingo, chamei ele segunda, ele não quis vir. Falei na cara dele, ah, é? Já que você não quer me obedecer, você vê. De madrugada tu vai vir. Oi, amor. Meu chuchuzinho com rocambole. Aí eu falei, não, meu filho, se eu não fiz o que eu quis, agora também não tem, não. Está errado. Erradíssimo. Sabedoria. A Bíblia diz que a mulher sabe edificar. A Bíblia diz que vai ter momentos na nossa vida, como diz o lá em Êxodo, se eu não me engano, não sei se é o 14, 15 ou 15, 14, que vem relatando. Moisés! Sim, Senhor, que clamas a mim? Aí, o Senhor, diz a todos os filhos de Israel que, mais alto, que, mais forte, grita, que, Deus mandou você marchar, por que você parou? Ai, irmão, não tem paciência não, lá no mundo é fofoca, é calúnia, disse-me disse, é contendinha, é a irmã que tem despeito, que fez o relaxamento, a outra que tem despeito, que fez, que botou a prica no cabelo, a outra que tem despeito, que está andando de salto alto, que está toda, a outra tem despeito, só porque comprou uma bolsa da Louis Vuitton, irmão, é falsificada, você está com despeito com a bolsa dela, mas é, o que, que o pastor já chamou aquela irmã para cantar? Eu tenho potencial. Ei, se você não cantar aqui, canta na rua. Deus que me livre. Ué, os apóstolos, os homens de Deus, cantavam aí na rua, aí, ó, pregavam no meio da multidão na rua. E o povo era liberto, curado, salvo para a glória de Deus. Pode glorificar porque Jesus está falando aqui. Batalha! Deus mandou você marchar! Deus mandou você não parar! Você sabia que toda vez que você pensa em parar, é porque daqui a 2 minutos, tu vai receber uma ligação de um grande milagre? Jesus, só entrega a vitória a quem der glória bem alto. Você sabia que quando você pensa em retroceder, ah não gente, não sai só de uma coisa, pastor Sam, me dá minha carteira, pastor Darley, melhor dizendo, me dá minha carteira de membro, porque eu não estou dando conta, sabe, é muito disso me disse, é muita fofoca, muita confusão, interessante, eu já ministrei sobre isso aqui no ano passado, aqui na igreja, a fofoca, a confusão, disso me disse, não é da igreja, não, eu vou para uma igreja bem pequenininha, porque na igreja lá, pelo que eu ouvi, olha, não sei se nem posso dizer, se é inocência da pessoa, pelo que eu ouvi, a igreja lá, todo mundo, né, é na dela, todo mundo tranquilo, irmão, todo começo é uma bênção. Quando você começou a namorar, o cara abria a porta. Não, vem, tem que ser uma menina. Rápido, por favor, rápido, tem que ser rápido. Tem que subir. É a esposa do Marquinhos. Ô, Marquinhos. Você canta, hein, velho? Tá ligado? Pastor Marquinhos fez isso? Deixa quieto. Amor, pode passar, por favor. E a namorada, a futura noiva... Não precisa tanto. Isso aqui foi em curso de etiqueta. Mágoa, amor. E o cara tremendo. Obrigada. Pode tomar. Vai engasgar não, hein?
Você precisa de mais uma coisa? Não, está tudo bom. Você está gostando? Ué, tá precisando. Já percebeu que no comecinho a voz é baixa? Não me ajuda, é ou não é, irmão? Pastor Marquinho, com todo o respeito do universo, você permite só fazer isso aqui? Com todo o respeito do... Dá licença. Vem aqui, chega aqui para o pessoal ver. Coitada. Você é o sol do meu dia. Acabou. Ele já falou isso? Revela Jesus. Muito obrigado. Pode levar água, irmã. Tá abençoado. Ô, Jesus, revela. Você é tudo para mim. Tá vivo. Passou uns dias, não vou nem dizer anos. Onde você está? Está com quem? Fazendo o quê? Eu não já te disse que eu não gosto que você vá para o futebol. Você não vem? Aí começa. Ele não mandou mensagem até agora. Todo começo é uma benção. Começo do novo convertido é uma maravilha. Ô pastor, aleluia! Aia! Ia! Uma benção. Eu tive uma revelação. Eu vi um anjo roxo voando. Eu estava num culto que eu vi isso, irmão. Uma bênção. Começo do trabalho. Pastor Sam, pelo amor de Deus, ora por mim, porque eu estou desempregado. Toda a campanha de quarta-feira está aqui. Começou a trabalhar. Cadê o pastor fulano? Cadê o irmão Beltrano? Trabalhando. Nem volta para agradecer. O apóstolo falava assim, ó. Batalha espiritual. O povo está numa batalha espiritual. O povo está numa guerra. Tem pessoas que estão recuando. Tem pessoas que sabem que Jesus existe. Já provaram o mundo espiritual, mas não quer se firmar. Tem pessoas aqui, ó, que estão aqui no nosso meio e se perguntam: você ora, irmão? De vez em quando. Como é que é milagre? Deixa eu responder uma questão anterior. Você falou que eu falei assim a respeito de receber. A Bíblia diz, Salmo 37, que a gente não pode de maneira nenhuma ter inveja do ímpio. Eu não vou ter inveja do Ronaldinho Gaúcho, que eu orei por ele no passado, o cara é podre de rico. Eu não vou ter inveja do Ronaldo Fenômeno, não vou ter inveja da... Não vou, não pode. Ah, mas por que que eles têm, nós que oramos, buscamos, vigiamos, jejuamos? Ops, alô, deixa eu fazer aqui, tá ligado? Todo mundo faz favor, que eu estou olhando para um por um aqui, tá ligado? Ô, oh, fica atento que eu vou falar aqui. Você esqueceu que quando você aceita Jesus, você recebe a maior promessa do universo? Eles estão achando que ele tem tudo, irmão. Aí já viu aí o meu iate que eu comprei? 15 milhões. Meu jato aí, rapaz, sai de São Paulo até Nova York sem escala. Você recebeu algo? Ninguém pode arrancar. Prepara o teu glória, pelo amor de Deus, e grita para esse desgraçado correr, porque ele está aqui em cima, para correr.
Apocalipse capítulo 3, versículo 11. Eis que eu venho sem demora, vírgula. Guarda o que tu tens, para que ninguém da terra roube a tua coroa. Gálatas capítulo 5, se eu não me engano, o apóstolo Paulo falava: o que tem na testa do Renato? Suor. Não, tem algo a mais. Das mulheres: o que tem na testa daquela irmã? Franja. Não, tem algo a mais atrás da franja e atrás do suor. Eis que eu trago comigo, está comigo, ó, a marca. Oh, Jesus amado. Por favor, sinta o que eu estou sentindo aqui nesse púlpito, por favor. Eis que eu trago comigo, ó, você também traz, sabe o que, que é? A marca do sangue do Cordeiro. Não é para qualquer um não, irmão. Só para quem perseverar. Só para quem vencer. Diabo olhou para a tua cara hoje e falou assim: vou te matar. Mas só que tinha um anjo do teu lado, só ficou parado. Que coisa linda, gente. Diabo olhou para o teu lado hoje, olhou para você, cismou contigo e falou assim: ó, eu vou colocar uma doença na vida dela, eu vou colocar um estresse na vida dele, eu vou colocar uma tribulação naquele namoro, aleluia. Mas presta atenção, pelo amor de Deus, quando ele te olhou, só te olhar, ele falou: opa, eu estou vendo que aquela mulher tem, que aquele homem tem, eu não posso tocar nele. Aí um demônio pergunta para o outro: mas por quê? Sei lá, eu não consigo enxergar direito, olhar direito, sabe por quê? Tem a marca do sangue daquele homem lá de cima lá, ó, daquele homem lá de cima, ele tem a marca do sangue. As armas da nossa milícia não são carnais. Para de lutar contra o teu próximo. Eu marquei uma coisa aqui, Deus está falando tudo. Para de ficar guerreando contra o teu irmão. Isso que você diz que vai morar no céu, né? Para. Você viu o que aconteceu agora aí? Rio Grande do Sul? O mundo parou. Você percebe que o mundo só para com morte, com Olimpíada e com futebol? O mundo só para com Copa, Olimpíada e morte. Trágica, no caso, né? Tsunami. Parou o mundo. Michael Jackson. Whitney Houston. A tragédia da boate. Parou. O mundo. Ninguém para poder falar o nome de Jesus, né? Ninguém para. Mas sabe de quem tem que começar? Posso falar? Quando eu entrei aqui na igreja, eu estava ministrando aqui louvor, comecei a chorar agradecendo o pastor Salmo aqui, e o André, e eu falei assim: olha o que Deus falou comigo. Eu falei assim: gente, eu estou ministrando na Catedral da Família, de novo. Algumas pessoas devem estar pensando: normal para você. Para mim é uma honra. A pastora Marizete falou comigo assim, ano retrasado: Renato, quando você pisar naquela igreja, a tua vida vai mudar. 2012, foi ano passado, 90% da minha pregação foi em Goiânia. Eu parei 28 de dezembro de pregar. Aí eu falei assim: gente, olha de onde eu vim. Minha primeira pregação foi numa favela. Eu não queria pregar. Meu pastor falou assim: você não é homem de Deus? Vai! Ele falou assim: um pastor dirigente chegou para o meu pastor, presidente, e falou assim: ó, o Renato é usado na área de libertação e revelação, eu quero ele. Mas eu quero que ele ministre toda quinta-feira um culto lá na favela. Aí eu, no meu pensamento, não falei, nunca desrespeitei meu pastor, graças a Deus. Meu pensamento: tá amarrado. Eu vou chegar lá na favela, os caras tudo com R15 na mão, Deus que me livre. Aí Deus falou comigo assim: meu filho, para subir, aleluia, tem que descer primeiro. Você quer ter sucesso na vida, irmão? Desce. Seja humilde. Sabe um dos maiores motivos da tua batalha espiritual? Vou falar de cada
área aqui, porque nós somos compostos de três áreas: área profissional, financeira, área conjugal, namoro, noivado e casamento, e área espiritual, né? Ministério e a gente se firmar com Deus. Sabe qual está a maior batalha no teu relacionamento? É que você não gosta de ouvir, você só gosta de falar. Você quer mandar? Você quer botar ordem no cara? Não é assim. Por isso que você não dá certo no teu relacionamento. Sabe por que você não está prosperando? Você não quer dar? Não, irmão, mas eu já... Aqui, irmão. Pastor, eu ganho 1.800. Aqui, ó. 180 de dízimo. Querido, dízimo é só para repreender devorador. Dízimo não prospera ninguém. Dízimo mantém o que você já tem. O que você já tem? Um casamento? Teu casamento pode ter briga, mas não insegurança. Teu casamento pode ter... você tem filho? Ele pode ficar doente, mas não numa UTI da vida. Renato, mas eu quero ser bem sucedido. Oferta. E não pega aquela ofertinha de aquela migalha. Tá amarrado R$100? Não, irmão. Deus que me livre, deixa eu pegar aqui. Acho que tem uma de dois aqui, porque eu fui dar um troco ali. Eu acho que tem R$2 aqui. A Bíblia diz, 2 Coríntios 6:9, quanto mais eu semeio, se eu semeio pouco, pouco eu vou colher. Se eu semeio muito, muito eu vou colher. Quanto mais eu dou, mais o quê? Me ajuda, bem alto. Mais o quê? Sabe o que a tua vida espiritual com Deus não é firme? Você não gosta de orar? Você fala mais na empresa, você questiona mais, você não ora. 2 Tessalonicenses 5:17. Orai sem? Na fila do banco. Ao invés de você... Desculpa o termo. Que saco. Ai, nossa. E você já percebeu que quando falta uma pessoa ou duas pessoas para você ser atendido? Quem é que chega? Não, irmão, dá vontade de quebrar o banco. Ou então... Ou então, não, ainda vem aquelas, assim, vem um menininho aqui, chama esse menininho para mim, por favor. Ele vem, será? Manda rápido, tem que ser rápido, rápido. Ou então já vem, né? É, sabe, como ela já chega assim, como se tivesse já no, sabe, irmão? Eu tô podendo. Ou então já peguei. Que isso, menino? Tá filmando? Vem com papai, vem. Vem, dá um abraço pro papai. Dá beijinho pro papai, dá. Qual é o seu nome? Nanã. Nanã. Aí vem ela. A criança já tem 8 anos. A criança, aqui, ó, tá doido pra descer, ó. Aí, sossega, menino! Fica aqui! Ai, sangue, ainda fala isso, ó. Sangue de Jesus tem poder. Satanás, para de tirar essa criança do meu colo. Eu não vou enfrentar essa fila quilométrica, não. Obrigado, tá, filho? Papai te ama, tá? Aplaude aqui o Daniel, por favor. Quem tá entendendo a mensagem diz amém. Quem está entendendo a mensagem diz amém? Amém. Vira para o teu irmão, aperta a mão dele, olha para ele, olha para ele. Fala para ele assim, ó, meu irmão, verdadeiramente, você está numa guerra. Quem entende que está numa guerra, levanta a mão, por favor. Presta atenção, quem está se enquadrando com tudo que eu estou falando aqui? Essa palavra é para você, levanta a mão, por favor. Levanta a mão, seja sincero, levanta a mão. Guerra. Aonde tu passar? Irmão, eu já estou com tanto... Eu não sei se isso deve ser psicológico do meu sangue. Eu fico 24 horas orando. Estou tomando banho. Ô, Senhor, vai queimando os demônios, Senhor. Repreenda. Ultimamente, eu tenho mandado queimar o demônio da fofoca. Odeio fofoca. E o demônio da inveja. Eu já sou negro. E eu falo assim, inveja de mim. Se eu fosse um Brad Pitt da vida, tudo bem. O Reinaldo Giannichini, mas de mim.
Você já percebeu que você não tem nada ainda em comparado ao que Deus quer te dar? E o povo te inveja? Imagina se você fosse uma... ou então um magnata da vida. Você está numa guerra. Se você parar, tu é covarde. Aí o anjo vai falar assim: estou aqui, vamos guerrear junto. Aí está Jesus assim, ó, porque a partir do momento que você está com Deus, a mão dele está estendida. Quando você sai, a mão dele permanece. Aí vem os artistas falando, que eu oro todos eles toda sexta-feira, vem falando: não, Deus está comigo, Deus está no meu coração. Jesus não é cirurgião plástico. O pastor Salmo, quando olhou a pastora da caça, meu Deus, não sou merecedor. Né? Olhou, bateu. Nossa, a mão dela olhou para a mão, sei lá, a boca. Aí só faltou um cantar: esse cara sou eu. Jesus quer teu corpo. Pra quê, Renato? Ué, como é que tu vai curar os enfermos? Eu estendo a mão, está repreendido agora toda a enfermidade, toda a AIDS sobre a tua vida agora, em nome de Jesus. Boca. Eu declaro agora sobre a tua vida uma transformação, o nome dele já está sendo glorificado. Ele quer o teu corpo. Membros do teu corpo ele quer usar. Aqui, ó. Quer teus pés. Pra que teus pés? Já, pra marchar, ó. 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 Caminhar! Ele quer a tua alma! Não, irmão, eu vou para o céu porque eu faço caridade. Se fosse assim, todos os pobres iam todos para o inferno. Viu o último agora aí, ó? Eu vi no site da Record, a mulher que morava no container foi, mandou uma carta lá no Google, não sei nem como foi parar a carta dela. Container, 10 anos, morando dentro do container. O Gugu não conseguiu ficar 5 minutos dentro do container por causa do calor. Você entra num culto que tem multidão, Deus que me livre, vamos embora, amor. Ai, não, não quero ficar aqui não, Thales Alberto, se quiser eu vejo no DVD. Não sei como é que ela era aquela mulher do fluxo de sangue. Jesus falou para ela assim: quer me conhecer? Encara a multidão. Qual é a tua multidão nessa noite? Renata, a multidão é o meu orgulho, eu não consigo descer. A multidão para mim nessa noite, eu sou meio nariz em pé, sabe? Eu sou meio invejoso, eu sou meio despeitado. Renato, eu sou... eu não consigo olhar para o negro. Multidão. Encara! Atravessa ela hoje. Toca nas vestes de Jesus. Prepara a tua glória. Porque hoje é a noite da tua virada e do milagre maior na tua vida. Quem crê? Levanta as tuas mãos e dá glória a Deus aí. Conclusão: nesta peleja tu não terás que pelejar, porque a peleja não é tua, ela é de Deus. Levanta a mão, por favor. Não, desculpa, irmão, desculpa. Levanta a mão, por favor. Tudinho para você. Tudinho. O de óculos que veio aqui falar para você. Não fale mais isso. Eu não sei. Deus já sabe. Salmo 139, ele é onipotente, sabe todas as coisas. Ele já sabia que você não sabe orar, mas ele quer que você fale. Você acha que ele não sabe que a tua cunhada ou cunhado? São dois. Sogra, você acha que Jesus, ó, há muito tempo ele já sabia, mas ele quer que você, como ministro, ore. Você acha que Deus não conhece o teu problema, não? Lógico que conhece. Ele quer você, abre a boca. Abre a boca, você. Pastor, ora por mim. Vamos orar. Agora vai agir, você. O que é, Renato, eu? O que eu tenho que agir? Continua orando, irmão. Não fica só dependendo de oração de pastor, não. De missionário, não. De profeta, não. Ora você também, trabalha. De manhã, Senhor, em nome de Jesus, eu não vou dizer que essa segunda-feira é dia de branco, dia de preto. Misericórdia, sem Jesus tem poder. Tem que trabalhar de novo, tem que ir para a faculdade de novo. Não, não.
Já acorda dando glória, Senhor, em nome de Jesus. Obrigado pelo fôlego de vida, obrigado pelo ar que eu respiro. A batalha está travada, mas a vitória já foi declarada na minha vida, em nome de Jesus. Acabou! Eu vi um V. Kibikano Yahasai Dobereveheltsa. Dakamandara Shendarabias. Deus falou comigo assim, ó. Escuta essa revelação profética. Deus falou comigo assim: Renato, diz para o meu servo, tudo que está acontecendo na família dele, na parentela, é permissão minha. Tem pessoas ali, ó, que precisam, ó, se quebrar, se quebrantar, mas não peça misericórdia, porque sou eu mesmo que estou permitindo. Só me agradeça, só entregue nas minhas mãos, vai ter um reboliço no meio da família. Alabacandaraba, Xendarabia. Eu vejo pessoas chorando, mas só que toda perca, aleluia, é sinônimo também de vitória, aleluia. Deus levou meu pai para um mês depois meu irmão se converter, e hoje meu irmão ser diácono da casa do Senhor Jesus. A gente nunca entende quando a gente perde, só reclama e questiona a Deus, mas Jesus falou comigo assim, ó: deixa na minha mão, porque tem vitória chegando na família dele. Quem crê, dá glória a Deus aí. Aplaude, aplaude, porque é para ele, é para ele, é para ele. Desceu um anjo aqui no meio da ministração, te olhei duas vezes. Esse anjo veio com dois documentos. Ele botou esse documento numa mesa, porque aqui no nosso meio, aqui, ó, aleluia, tem uma mesa. Quem crê, dá glória a Jesus aí, dá glória. Jesus falou comigo assim, ó: primeiro documento, diz para ele o que estava, conjugando o verbo passado, embaraçado, amarrado, preso na vida dele, numa aliança, aleluia. Fala para ele que eu estou soltando aqui nessa noite, alabacandarabia. O segundo documento, Deus falava comigo assim, ó: diz para ele que ele vai assinar muita coisa ainda. Fala para ele que desceu um, eu não vou dizer milagre, sobrenatural é algo que não existe, Deus vai tornar a trazer existência. Se prepare que no prazo de no máximo 6 meses vai descer nas tuas mãos uma caneta toda de ouro. E Deus falou comigo assim, ó: essa promessa é desde lá de trás, da tua adolescência com 14 anos, que eu prometi para você, quando você sofreu bullying na sala de aula, alabacandarabia. Eu te digo aqui nessa noite, toma posse, receba, alabacandarabia. Estou escancarando as portas para você. A tua perca simbolizou hoje crescimento na tua vida. Tu não morreu porque eu não permiti. Pega com as duas as mãos e a igreja dá glória a Deus. Quem levanta a mão dá glória, dá glória, dá glória. Só vai receber quem der glória bem alto para Jesus aí, ó. Só vai receber quem levanta a mão. Levanta as duas mãos aqui, ó. Ai, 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 ai. Tudo bem? Pergunta, responde. Ah, tudo bem? Celular, por favor, irmão, me ajuda. O Senhor falou comigo assim: não, levanta as duas mãos. Você está numa batalha espiritual. O diabo quer te parar. Tem um homem chamado Marcos, que Jesus me revelou assim, ó: vigia, cuidado, não acredita, não confia. Uma porta estava fechada, você tentou entrar por ela, fechou porque tem uma outra mulher que está trabalhando contra a tua vida com inveja. Jesus falou comigo assim, ó: ele é invejado desde o ventre da mãe dele. Senhor falou comigo que vai fazer você sair desse país, porque tem algo profético na tua vida nos Estados Unidos. Eu já vejo você em 3 cidades, Nova York, Califórnia, e eu vejo você em Orlando. Jesus, alá, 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 bacadarábia, alá, bacadarábia. Senhor falou comigo assim, ó: filho, engraçado, eu estou todo arrepiado, eu estou ministrando e você está muito ligado
na pregação, rapaz. Deus falou comigo assim: Renato, olha como eu estou alimentando ele. Olha como eu estou alimentando. De domingo para segunda você enfrentou uma batalha, não foi? De madrugada? Olha lá, igreja, dá glória a Deus aí, terra. Alabaxenda Arábia. Jesus falou comigo assim: ó, que guerra é essa? Você enfrentou 3:45, 3:47 da madrugada, você não conseguiu dormir mais. Deus falou comigo assim: levanta as duas mãos, profeta. Eu vi, peraí, só um minutinho que o anjo está falando. Hey, oi. Tu vai ser o porta-voz da tua família. Deus falou comigo assim, ó, eu vou abençoar a vida dele, porque ele vai ser mantenedor, tanto da minha obra, quanto de dentro da família dele. Alabaxenda Arábia. Não tem 12 minutos contado no relógio. Tu falou assim: Senhor, fala comigo hoje, não foi? Olha lá, dá glória a Deus aí, terra. Alabaxenda Arábia. Pelo amor de Deus, levanta as duas mãos da glória. Tá cheio de anjo aqui, ó. Tá cheio de anjo aqui, ó. Olha aqui, profeta. O Espírito Santo de Deus falou comigo assim, ó: ora hoje, de 2 da madrugada até as 3. De 3:01, grava isso que eu estou falando, minutos e segundos. De 3:01 a 3:07, Deus falou comigo assim: serão 6 minutos em que vai descer uma unção sobre a tua cabeça. Prepare, você vai entrar numa mesa de reunião. Alabadara Shenda Arábia. Nessa reunião eu vou te honrar. Pega essa, pega. Fecha os olhos. Alabashenda Arábia. Isso, levanta a mão pro alto. A igreja começa da glória, começa da glória. Começa da glória. Alabarra. Irmão, dá glória que o anjo está passando com a vitória aí, ó. Levanta a mão assim, toda a igreja, vai. Querida, preste atenção que é sério. Ou você está numa batalha espiritual. A batalha espiritual tua, ó, ó. Forte. O Senhor falou comigo assim: mostra assim, mostra. Aleluia. Forte. Você está numa batalha espiritual. Você não ia nem vir nesse culto hoje. Você só vem nesse culto porque. Você, olha o que aconteceu, ó, ó. O anjo fez isso aqui, ó. Vai! Ah, não. Bateu um desânimo, não foi? Fala a verdade. Fala alto. Não foi? Aí um anjo, vai! Aí, ai, estou desanimada. Sabe por quê? Deus me mostrou uma batalha espiritual, aliança quebrada. O Senhor falou comigo assim, ó: o diabo está querendo esfriar, está querendo acabar com aquilo que eu uni. Diz para ela que nessa noite, que eu estou dando sabedoria para ela, discernimento, porque quem tem que orar é ela. Alabaxenda Arábia. Quer manter de pé o mistério? Quer, irmã? Ora, senão vai sair. Alabaxenda Arábia. Não vem por força. Alebaxuri, não vai vir por violência. Jesus falou comigo: estou dando livramento no Senhor. Sentimento dela que hoje ela bacadará, Xenarábia. Levanta tuas mãos para o alto, fecha os olhos. Uma irmã que está do lado dela de blusa verde, dá um abraço nela, por favor. E a igreja levanta a mão da glória. Eu obedeço o que o anjo vê aqui, ó. Tá aqui, ó. Irmão, alguém pode glorificar para Jesus aí? Abençoado, ungido, separado pelo poder do Espírito Santo de Deus, aleluia. Quão grande é o ministério, é o chamado lindo, profético que Deus tem na tua vida, aleluia. Tua mãe teve que orar muito para você ficar firme na minha presença, mas só que a oração feita por um justo, Tiago capítulo 5, ela pôde muitos seus efeitos, e hoje você está aqui como ministro da minha palavra. Eu
ainda te digo assim: te cubro com meu sangue, te guardo, te livro, te protejo de todo dardo inflamado do adversário. Tem muitos que não aceitaram, aleluia, e foi dos grandes, alabaxê também, que não aceitaram você estar na frente dessa obra, dessa responsabilidade. Eu tiro quem eu quiser, eu coloco quem eu quero, eu mato quem eu quero, dou vida a quem eu quero, eu dou vitória para quem eu quero, é só estar na brecha, eu faço. E eu já havia te prometido há muito tempo, não falei o nome da denominação do aleluia, mas eu falei que tinha te colocado numa grande responsabilidade. Se prepara, porque vai ter surpresas. O meu nome vai ser glorificado. Eu já estou te separando para um chamado missionário muito forte, aonde eu vou levantar jovens alabadarachura para uma grande seara. Eu ainda te digo, lembra do livramento de morte que eu te dei dentro daquele carro? Mostrei para ti o quanto eu fui teu Deus, te livrei, te guardei, te separei e não permiti ter perda, alabaxura da tua alma. A tua alma é minha, de tanto que a tua mãe chorou, alabaxê da Arábia. Eu te digo, tu é o tipo de homem que você não fala nada, tu fica na tua, ninguém te entende, até quem te olha te acha metido, mas não sabe o que, alabaxura, o que tu passa dentro desse coração, e muitas das vezes até mesmo sozinho, andando pela rua, dentro do carro. Eu te digo assim, vou te surpreender, vou trazer aquele empresário alabaxê da Arábia nas tuas mãos, ele vai te ligar de novo, vai te procurar, alabacandaraba xerebaraia, eu vou trazer ele nas tuas mãos, ele vai ser tocado, vai ser quebrantado, uma enfermidade vai querer surgir no corpo dele, é um câncer, alabaxia, eu quero te curar. Olha, você não tem noção do anjo, aleluia, de 4 metros de altura, que acabou de chegar aqui no meio da igreja, alabacandaraba, na mão dele tem um óleo, eu quero curar o Ricardo através de você. Eu te digo mais ainda, alguém dá glória a Deus aí, terra? Alabaxenda Arábia, filho, se prepara, se prepare, alabaxúria, convoca toda a juventude para um jejum, porque vai ser batalha travadíssima, tu vai enfrentar a guerra que tu nunca viu na tua vida. Mas eu te digo assim, levanta tuas duas mãos para o alto, acabou de descer uma unção, alabaxúria, pastor Salmo, só dá um abraço nele aqui, pastor Salmo, alabaxenda Arábia, a igreja que acredita, pega na mão do teu irmão, pega igreja, pega na mão dele igreja, e dá o glória da vitória. Quem dá glória? Quem dá glória? Quem dá glória? Quem dá glória? Quem dá o glória bem alto aí? Quem dá o glória bem alto? Vai! Quem dá glória mais alto vai receber aí, ó. Vai receber aí, ó. Oi? Tudo bem? Acabou de falar com o pai, né? Conectou agora, não foi? Seja sincero, que não pode mentir, não posso inventar uma vírgula. Você acabou de conectar, não tem um minuto e meio. Foi ou não foi? Então, como é que fala para levantar em inglês? Sit down, please. Stand up. Oh, meu Deus. I feel it for you. Ei, Apes, cadê teu filho? Filho. Menino. Filho. Escuta aqui. Te dói. Muito. Eu voltei no assunto, não te conheço, que você não queria que voltasse, né? Mas Deus falou comigo assim: eu vou te dar. Eu falei com meu servo Abraão: Abraão, olha para a estrela. Pode contar? Abraão, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ai, 112. Ah, perdi as contas. Assim é a descendência de filhos espirituais que eu vou te dar, Abraão. Você vai ser pastor. Eu já vejo você pastor. Eu tiro um para colocar outro propósito forte na tua vida. Esperava isso? A gente nunca entende o que Deus tem. O Senhor falou comigo assim, ó: tô abrindo o leque. Amanhã de manhã tu vai ter uma resposta. Quem foi? Sacaue,
Quem não te entende na tua família, quem não te entende, vai passar a entender. Que Deus falou comigo assim, ó, é hoje, eu mudo tudo. É hoje. Amanhã de manhã, eu já vou te dar uns sinais do que eu estou falando contigo aqui. O chamado é grande. O chamado é grande. A gente nunca entende o que Deus tem preparado para a gente. Só faz o seguinte, por favor. Só faz aqui. 30 segundos. Só fecha os olhos e dá os maiores glórias que você pode. Vai. Vai, quem dá glória? Quem dá glória? Levanta a mão, adore. Adore, levanta as duas mãos pro alto assim, ó. Adora! Tudo bem? Teu pai. Tem certeza? Foi no médico? Não? Fica preocupado, não. Alguma dúvida? Fica preocupado, não. Deus manda te falar. Descansa. Olha para mim, olha para mim. Estou tirando do teu coração hoje uma preocupação. Dá licença, gente. Obrigado. Sabe por que você está chorando? Olha aqui. Só Deus e mais ninguém do mundo sabe o que está aqui dentro, pastor Salmo. A revoca o minaraxendaradas. Amado, descansa. Já entrei com providência. Em 12 dias eu vou te dar a resposta. Cadê o glória? Cadê o glória? Cadê o glória? É, rapaz. Quem diria ser aqui na igreja, hein? Hã? Conhece? Quem diria? O teu testemunho é forte demais, rapaz. Altos e baixos, baixos e altos. Sobe, desce, desce, sobe. Oscilou demais. Você está vivo por um milagre. Jesus falou comigo assim, Renato, nos anos de 2007, 8 e 9, ele enfrentou as maiores guerras espirituais da vida dele. Mas em todas eu fui livrando ele, cobrindo ele com meu sangue e dando livramento e escape. Renato, só lembra ele uma coisa, que ele tem que ser a cada dia fiel a mim, mais nada. Fala para ele se manter cada dia fiel à minha pessoa. Hoje eu estou livrando ele de um infarto fulminante. Corto esse laço. Eu via você morrendo 4 horas da manhã, dessa madrugada de hoje para amanhã. Jesus falou comigo assim, ó, olha como eu repreendo essas pontadas no teu peito e tu não contou para ninguém. Alabaxenda Arábia. Corto o laço de morte na tua vida e te dou a cura. Quem crê dá glória a Deus. Quem dá glória? Quem dá glória? Quem dá glória? Quem dá glória? Quem levanta as mãos dá glória para Jesus? Quem dá glória? Aleluia! Levanta tuas duas mãos para o alto, por favor. Estou terminando agora. Está chorando, né? Deus está tocando teu coração. Para de perder. Para de perder. Chega. Quero te fazer vitorioso. Quero mudar o quadro da tua vida. Você sabe que você passou em novembro e outubro do ano passado. Recandaraba. Olha essas amizades falsas que eu estou tirando do teu caminho. Essas más companhias. Grava esse nome. Antônio, esse homem vai vir como um bênção na tua vida. E eu te digo mais ainda, filho, não se sinta menor do que ninguém, porque perante a todos que não te estenderam as mãos, alabadrachura que você mais estendeu da tua família, eu, Senhor, vou fazer uma obra grande e o meu nome vai ser glorificado. Tem mais!
tu vai ser chamado perante a todo mundo. Olha que coisa linda, tu vai ser chamado perante a todo mundo. Eu vou te dar uma honraria que não dou para muitos, vai ser para você, tua família vai ficar perplexa. Mas por que ele recebeu? Eu vou te ligar a um ciclo de políticos e empresários. Tu vai estar só no meio desse povo. E eu te digo assim: levanta tuas duas mãos para o alto, receba a tua cura hoje, alabastura da tua alma e a tua vitória. Quem crê, dá um glória bem alto. Pega na mão do teu irmão, rápido, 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 por favor. Pega na mão dele. Aleluia. Glorifica, glorifica, glorifica. Rápido, rápido, glorifica, glorifica, glorifica. Glorifica, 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 adore, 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 adore. Só quem está do lado de Jesus glorifica mais forte, vai. Só quem ama Jesus vai dar glória mais alto para ele. É para ele, não é para Renato não, é para ele. Essa menina do teu lado aí, Júnior, essa menina aí, chama ela, por favor. Não deixa aquele rapaz brincar com o teu sentimento. Está me ouvindo? Tá claro? Tá claro mesmo? Não deixa. Ele não quer compromisso. Ele não quer. Ó, chuta aquele laço. Ah, mas eu tô amando. Chuta aquele laço. Se o conselho fosse bom, não dava. Vendia. E você tá amando. Não tá? Não tá? Sai fora. Eu vi você chorando, sofrendo por amor. E Deus falou comigo assim: só trouxe ela aqui para dar esse alerta para ela. Ela não merece isso. Levanta as suas mãos. Eu vi um diploma lindo, lindo, nas tuas mãos. Você recebendo uma beca e com aquele diploma nas mãos de doutora. Você não pediu? Então receba aí, ó. Cadê o glória? Cadê o glória? Cadê? Pelo amor de Deus, levanta as suas mãos e dá um glória bem alto da vitória aí, vai. Vai, não, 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 tá muito fraco. Dá um glória mais alto para ele aí, ó. Tudo bem? Isso. Fala inglês. Fala inglês. Tu comi que é heads. Dorei revei o sai. Albiqui kodo roubiqui do retsa. O Espírito Santo está colocando na tua mente um inglês fluente. O Senhor falou comigo assim: ó, a porta que eu estou abrindo para ele, ninguém vai entender nada. Tu vai falar só para os peixes grandes. Pega, recebe. Dá glória, igreja, dá glória. Irmão, eu vou dizer, ó, quem não der glória a Deus é porque toca a inveja da revelação do irmão. Cadê a glória? Cadê? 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 Porque é tu e que rebeçoia. Eu acho a suíte baixinha. Dere macato come quina rai. Vite que bate, vite que be a suíte. Lo revote que me redorou come na rai. A porque a suíte rai come a suíte. Eu sou Deus que estou aqui neste lugar. E suíte pa, suíte mai, suíte a suíte. Já liberei meus anjos para jogar por terra toda a macumbaria aqui nessa noite. Acho baixo, vite que a suíte que a mai. Os meus anjos estão guerreando, estão liberando vitória para quem está glorificando o meu nome. E eu digo assim ao meu povo: nesta peleja eu estou convosco. Não temais, levantai as vossas mãos para o alto e recebais. Doro que ver retocou me revolta. Me assumba anda a baixo e sui e ando baixo e a embaixo casos. Por que tu estás tão atemorizado se eu sou Deus que estou entrando na tua causa agora? Me assumindo que a sui e me assuadas. Você está com muitos problemas, mas eu sou maior do que todos os teus problemas.
Olha como a morte chegou até a ti e quase que você pediu a morte. A cova já estava aberta, o caixão na porta da tua casa para te levar, mas enviei meu anjo para cortar o laço agora. Não temas, porque uma só ligação tu vai receber, tu vai se alegrar tanto que tu não vai ter palavras para me agradecer. Quem não te ajudou vai precisar da tua ajuda. Eu estou no controle e vou mandar essa bênção financeira. Receba do meu espírito essa unção e a igreja levanta as duas mãos para dar glória ao meu nome aí. Não só quem acredita, pelo amor de Deus, solta as duas mãos para o alto e dá a maior glória a Deus aí, ó. Começa a orar em línguas, já está terminando o culto. Levanta as mãos e começa a orar em línguas, vai. Você que é batizado com o Espírito Santo. Isso, isso, deixa Deus te renovar. Deixa Deus te renovar, vai. Levanta as tuas mãos para o alto, todos. Eu declaro agora, eu profetizo agora, em nome de Jesus, a unção dobrada do Espírito Santo sobre a tua vida. Só quem acredita, dá a maior glória para Jesus. Dá a maior glória para Ele aí, ó. Olha aí, ó. Já estou terminando, olha aí, ó. É o que você precisa, vai, começa a orar em línguas. Isso, pega na mão do teu irmão, olha aí, ó. Começa a orar em línguas, não olha para o próximo, não. Olha você, começa, vai. Receba, jovens, pastor Marco. Receba. Tudo isso, enche. Jeová, vai enchendo. Enche. Aquele que está vazio vai ser cheio agora. Eu quero saber. Aleluia. Demônio da frieza, sai do meio do povo de Deus agora. Quem acredita, levanta as mãos. Dá o glória. Adore. Olha aí, ó. Isso, mais. Ora em línguas, conversa. Quando você fala em mistério, o diabo não sabe o que você está falando. Isso, olha lá, começou ali, ó. Ali, ó, cura ela, Jeová, cura. Pastora Marisete, me ajuda aqui, ó. Cura ela. Cura. Alabacadara, Shebaraya. Alabacandarabia. Cadê a igreja para dar glória? Recebe a tua cura. Tu vai fazer o exame, não tem mais nada. Receba. Quem dá glória? Quem adora? Levanta a mão da glória. Quem dá glória? Adora, igreja, adora. É o que você precisa, o renovo. Jesus quer te renovar. O diabo quer te parar. Alabaxeca da Arábia. Quem dá glória? Adore. Você está numa guerra. Eu vou te honrar. A peleja está forte. O diabo tentou te parar. Olha o desânimo, olha as palavras contrárias. Olha aí, ó. Como esse demônio cai. Marcha. Cadê a glória? Levanta a mão da glória a Deus aí, ó. O
diabo está doido para te parar. Ainda mais sabendo que você louva, você canta no coral, você canta, você adora, você louva o meu nome. Olha a fofoquinha que inventaram com o teu nome, olha a calúnia que quiseram te parar. Aquela menina que falou que vai dar na tua cara, olha que baixaria. Eu te digo assim, a tua vizinha, eu vou calar a boca dela agora. E eu te digo, quem te humilhou, eu, Senhor, vou te exaltar. Levanta a bandeira da vitória, começa a cantar aí, ó. O renovo desceu, cadê o glória, pelo amor de Deus? Pastor Samuel, já vou terminar, eu gosto de ser obediente. Ele fique reto só o baralho. Suri que tontoro monocolosso dele racondere que te la massu. Dere cama rachenda. Ah, chore cunde rasou te curabe canta la bachou de condoro con no entendei. Roco chunda la chunde ne manas de algo de contoro con le chinde naias que o homem rico chunda na rochunde canta ainda de mato roco chuniana não de cantará bachuria fez da tua vida. Faço de bachuito roco tolo massuria. Quantas de rachuica nemanaias, quantos de contorobossúria, levantado de calabassúria, quando ele decanta o teu coração, rachorocolossuita, mas dessa noite recebe agora decanta labassúria, uma alegria de bachuica namanaia, ricontorobossú, que vem decanta labassúrias do teu ventre, sou recanto. Dá glória a Deus que ela está sendo curada. Que força, ai a forra bachema, ai a foca raceba, é para frutar a vitzai, é para que fio retzai barach, lá para que frutar a vitzi barach, babacatu cobe a vitz, doro que barache barach, deixa bach, recamandarás, te digo assim ó, tu és o meu escolhido. Por que que você se sente inferior aos outros? Eu que te chamei. Eu coloquei um talento para poucos. Eu vou te dar um estúdio. Eu vou te dar uma unção de prosperar que eu não dei para muitos, são para poucos. Eu vou dar para você. Ora mais, coisa que você não faz. Jejua mais, coisa que você não faz. Clama mais pelo meu sangue. Não fica dentro da minha casa de boca fechada, que é pecado. E eu te digo assim, o diabo quer te arrastar pro mundo. Eu via você desviado da igreja, trabalhando pro mundo. Mas eu, Senhor, não vou te perder para Satanás. O diabo quase que te matou com 8 anos de idade. Eu, Senhor, entrei com providência na hora. Alabaxê da Arábia, por causa de uma oração de uma mulher. Feche teus olhos, receba o que Deus está declarando agora. Quem dá glória? Quem dá glória? Quem dá glória? Irmãos, eu tenho que terminar, já passei 7 minutos. Ore em línguas, por favor, 1 minuto, ore em línguas. O casal está abraçado lá, tem uma loira de blusa preta e um rapaz de blusa azul. Rápido, voa, voa. O casal, isso, isso, rápido. Isso, qual é a foto, saia. Quem der glória bem alto vai receber, ó, vai receber, ó. Jesus está me revelando aqui, ó. Prepara. Deus está me revelando 3 causas na justiça travada há anos. E Jesus falou comigo assim, ó. Estou indo agora no centro de Goiânia. Estou indo lá no fórum. Já estou mandando anjos à labaxúria para assinar. E no prazo de, no mínimo, 52 dias, essas pessoas vão ter resposta. Quem crê, levanta as 2 mãos e adora.
Tá uma guerra, hein? Tá orando, irmão? Seja sincero. Pouco. Demais. 1%. Confessa? Confesso. Aperta aqui. Você questiona mais do que pede. Confessa? Não, a gente não pode mentir, não posso nem inventar a revelação. É sério? O que é questionar? Por quê? Quando? Já está na hora. Está atrasado? Não, Jesus não chega atrasado. Na hora certa. A tua ex não quer vocês dois juntos. Nem por um decreto. Não quer. Você sofre. Você está numa batalha aqui na mente. Muito forte. Por isso que eu te convido. Ora. Por isso que eu te convido. Não questiona mais. Entrega na mão de Deus. Alabaxenda Arábia. Você está cansada. Não falo o sentido dele. Entenda a revelação. Não estou falando o sentido dele. Tu está cansada de sofrer. Cansada. Deus falou comigo assim, ó, diz para minha filha, enviei o meu anjo aqui nessa noite para enxugar as lágrimas dela. Diz para minha filha que enviei uma grande providência, a porta já está aberta. Alabaxenda Arábia. Diz para minha filha, ela não sabia, inédito aqui que está sendo gravado, que eu estou curando o ventre dela. Eu me que força, Alabaxenda Arábia. Estou tirando o cisto do ovário dela e de Alabaxenda Arábia. E determinando a tua cura, recalabaxenda Arábia. Eu via você muito contente numa casa de campo, alabada era xúria com um monte de criança. Falei, meu Deus, vai ter uma tropa, hein? Alabaxenda Arábia. E um corre daqui, um corre dali. O menino, o profeta Samuel, falando, papai, alabaxenda da glória, da glória, da glória. Senhor falou comigo assim, ó, só depende de vocês agora, o recado está dado, abraça a tua futura, porque o milagre desceu aqui nessa noite, dá glória a Deus, dá glória a Deus, dá glória a Deus, fica de pé para a gente terminar, fica de pé por favor, quer mais? Quer mais revelação? Não posso, irmão, foi até aqui, posso orar com o povo? Recadarabaxúria. Sai, macumbaria. Pode soltar ela. Pode soltar ela. Vambora. Solta ela. Agora. Todas as correntes. Todas as correntes contra a vida dela estão sendo quebradas agora. Eu estou mandando, não vou pedir. Sai do corpo, da alma e do espírito. Eu vou falar em nome de Jesus, a igreja fala bem alto, sai. Em nome de Jesus, sai! Tava pesada, né? Seja sincera. Sim. Muito. E não é pouco não. Fica firme, amada. Isso aqui não é brinquedo não, é sério. Olha o tema da mensagem, foi para você. Batalha espiritual. O diabo não quer que você seja feliz. Alabaxenda Arábias. Eu estou tirando hoje e arrancando teu coração essa tristeza. Sorria! Alabaxenda Arábias. Você pediu a morte esses dias. Eu te digo assim, olha como eu repreendo esse mal da tua vida. Parece que nada dá certo em todas as áreas da minha vida. Vai mudar, vai mudar. Olha aí, ó. Segura ela, segura ela. Cadê o glória? Cadê o glória? Cadê o glória? Cadê o glória? Cadê o glória, irmãos? Levanta tuas duas mãos para alto, por favor. Levanta tuas duas mãos para alto, por favor. Fure cantar Alabaxenda Arábias. Pega na mão do teu irmão, pega na mão do teu irmão, por favor. Isso. Levanta bem alto, levanta bem alto. Fala comigo assim, Senhor Jesus. Está muito fraco, fala Senhor Jesus. Para eu vencer essa batalha espiritual. Fala bem alto, só depende de mim. Porque a tua parte tu está fazendo. Pai, me firma na tua presença. E me dá vitória, em nome de Jesus. Participe da programação da Igreja Catedral da Família. De segunda a sexta-feira, às 6:30 da manhã, Oração de Davi. Segunda, a partir das 14:30, Manancial Feminino, onde mulheres são restauradas e abençoadas por Deus. Segunda, a partir das 19:30, venha estudar Teologia com IBCAF, Instituto Bíblico da Catedral da Família. Terça-feira, às 19:30, venha ser um intercessor na Escola de Intercessão. Quarta-feira, às 19:30, culto de ensino da Palavra de Deus. Quinta-feira, às 20 horas, reunião dos adolescentes, Geração Daniel.
sábado, muito louvor e adoração com a juventude animada da Igreja Catedral da Família. Sábado, às 20 horas, projeto Recomeçar. E domingo, às 9 horas da manhã, participe com sua família da Escola Bíblica Dominical. E domingo, às 18 horas, grande culto de celebração a Deus. Quero te adorar. A Igreja Catedral da Família disponibiliza ainda para você cursos para edificar a sua vida. MMI, Casados para Sempre. CRAU, Cursos para Finanças. Educando Filhos à Maneira de Deus. Alcançando o Coração do Seu Adolescente. Veredas Antigas. ONI, Curso para Noivos. De domingo a domingo, uma programação recheada de muita alegria, unção e bênçãos de Deus. Informações 3281-4918 ou acesse o site www.catedraldafamilia.com.br.